A emoção realmente toma conta, porque cada pessoa tem uma história, uma realidade, um momento, que são parte dos familiares, amigos, irmã, filha. Mas nós sabemos que o Márcio, ele tem se entregado ao Senhor. Não era um choro de desespero, mas era um choro de entrega completa, de confiança no Senhor. E pode ter certeza, Márcio, que o Senhor fará tudo o que for necessário para que você possa servir. Pode ter certeza que nas promessas de Deus, na palavra dele, o nosso corpo corruptível um dia se tornará um corpo incorruptível. O que é mortal se tornará imortal. O que é perfeito, um dia se tornará perfeito. E esse dia, a palavra do Senhor, 1 Coríntios capítulo 15. Você herda essa promessa, Márcio. E Deus seja louvado pela sua decisão. Senhor, meu Deus, aqui está o seu filho, Márcio. A história dele, o Senhor a conhece com perfeição. E ele está dizendo publicamente para todos nós nesta noite: eu me entrego, eu confio, eu espero no Senhor, que você pode fazer tudo o que eu preciso e muito mais do que eu tenho. Porque uma vida do passado, que nesse momento ficará nas águas desse tanque de batismo. Que o seu pecado, os seus pecados sejam perdoados. Que o seu nome seja gravado nos livros dos céus, com letras de ouro para toda a eternidade. Para que toda a ordem do mestre em sua vida, o seu pastor, o pastor Ricardo, como ministro do Evangelho, sim, o batismo então. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.